agora às 11 horas. Is it attached to a... de manhã. Canta aí, pessoal. E além disso, né? Tem outras coisas. Minha mãe não toca enquanto eu não chegar. Pra morar, não posso ficar, não posso ir mais com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem, que sai agora às 11 horas, só amanhã. Mas não posso ficar. Does it die? Mas não pode ser.